Tá muito quente e a gente sabia que o Motocarl ia tentar impor o estilo de jogo deles, que é defender com duas linhas de quatro, tentar bloquear o passe entre linhas, mas na medida do possível a gente conseguiu impor o nosso ritmo, conseguiu impor o nosso estilo, que é essas bolas de ultrapassagem nas laterais. The game was a bit hard in the beginning, but we tried to keep what the coach asked in the briefing, to try to use the wings. So we scored by the wing, and then become more easy.今場波OK嘅，起碼打翻我哋自己喺部署前要打嘢咯，猜啊。其實今場波打得好辛苦，如果可以簡單啲傳控咁樣會舒服好多咯。不過我哋攞咗三分。 Come on!
Bom, como previsto, não foi um jogo fácil, né? A gente já nos encontramos no primeiro turno, né? Por mais que tenha sido um jogo com 4 gols, né? 2 gols de diferença, foi 4-2. Mas o treinador, o Cláudio, que teve anteriormente, deixou um legado, né? A Monte Carlo é uma equipe que toca bem a bola, né? Mas hoje a gente se aproveitou dessa oportunidade, embora tenhamos criado mais oportunidades, conseguimos fazer 5 gols e tornamos o jogo fácil, né? Foi o que aconteceu, por isso foi um placar tão dilatado. Mas agradecemos, né, o esforço do Monte Carlo, que não tornou o jogo assim tão fácil. E foi uma bela partida e fiquei de parabéns, né, merecedor do resultado. E vamos continuar trabalhando para o próximo objetivo, que é contra a polícia.